Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está acompanhando. Primeiro me diga como que está o áudio e o vídeo aí, ó. Ivonilson Rodrigues, boa noite. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Nidson Gouveia, boa noite. Como é que é, pessoal? Tudo bom? Bruno Leonardo Ribeiro, boa noite. Pessoal chegando aí para a gente bater um papo, conversar um pouquinho aí, ó. Ô, Jean Pontes, boa noite, rapaz. Rita Diniz, boa noite. Boa noite. Sejam todos bem-vindos. Pessoal chegando, resolvi abrir essa live aqui hoje para falar de um assunto que muitos de vocês estão pedindo aí, para falar um pouquinho mais sobre comandos elétricos e sobre Dissimo. Então, já que muitos de vocês têm perguntado, têm pedido aí para eu falar sobre comandos elétricos, sobre Dissimo, então hoje eu abri essa live para nós falarmos um pouquinho sobre comandos elétricos em Cadsimul. Luiz Carlos de Curitiba, boa noite, seja bem-vindo, sejam todos muito bem-vindos. Já de antemão aqui, deixa eu colocar o meu retorno aqui, para verificar como que está o áudio e o vídeo aqui para mim, né, ter o meu retorno. Afinal de contas, eu tenho que ter o chat aberto aqui para falar com vocês. Bom, meus amigos, então vamos lá, vamos começar aqui. Hoje, o intuito dessa live, desse bate-papo aberto aqui, porque muitos de vocês têm me perguntado sobre o CADCIMO, sobre o CADCIMO 4.0, sobre como desenvolver projetos de comandos elétricos no CADCIMO, efetuar algumas simulações. Então, eu já deixei o CADCIMO aberto aqui para falar sobre algumas configurações básicas do CADCIMO aqui com vocês. Bom, esse daqui é o CADCIMO 4.0. Eu vou abrir um projeto novo aqui. Então, estamos nesse momento aqui com o CADCIMO 4.0. Que é interessante aqui. Quando vem o arquivo, eu posso abrir um arquivo novo, clicando aqui, ó, nessa folhinha de sulfite em branco. Como também posso abrir um arquivo novo clicando Ctrl N. Ao clicar Ctrl N, já vai automaticamente aparecer essa imagem aqui, ó. Interessante no CADCIMU, em todas as versões, desde o 1.0 até o 4.0, é que o CADCIMU tem as folhas orientadas com linhas e colunas. Então, as linhas são orientadas de 1 a 5 e as colunas são orientadas de A até H, conforme vocês conseguem ver aqui, ó. Linhas de 1 a 5, colunas de A até H. Então, essa aula está aberta aqui para nós fazermos um projeto aqui, ó, numa folha só. Vamos fazer uma partida com acionamento local e remoto. Vou fazer agora bem passo a passo para vocês compreenderem. Vamos imaginar uma boia, uma caixa d'água. Temos um reservatório superior e inferior. Então, a primeira coisa que nós vamos colocar aqui, ó, que é um acionamento de bomba de recalque. Nem sei se vai dar para escrever inteiro. Aqui, acionamento de bomba de recalque. Vou apagar aqui até bomba. A gente coloca aqui. E de recalque. Então, nós vamos desenvolver esse comando aqui, ó. Para essa bomba de recalque, o que que nós vamos precisar então? Nós vamos trabalhar com o sistema trifásico, com o Roberto Cruz chegando por aí. Boa noite, Roberto. Só chegando na aula aí. Vai compartilhando, vai trazendo a galera para nossa aula aqui, ó. Pessoal, acompanhar um pouquinho do conteúdo. Então, agora aqui eu vou pegar uma alimentação trifásica com neutro. Observa que agora eu pego aqui. Eu vou colocar como XZ, vai ser a minha régua de bornes de entrada. Depois a gente vai colocar os bornes aqui também, para ficar um negócio bem bacana. O José Carlos por aí já colocando um troféuzinho para gente. Muito bom. Então, agora a parte de potência, nós começamos com a alimentação, pegando as três fases aqui, ó. Já coloco, estico até aqui, passo o condutor neutro também e o condutor de aterramento. Já passo todos os condutores aqui. Essa alimentação aqui é a nossa alimentação de entrada. Eu já coloco aqui, ó, que é uma alimentação trifásica, né? Eu já coloco aqui. Nesse caso aqui, a minha alimentação ela vai ser 380
VCA barra 220 VCA. Já coloco aqui a indicação da minha alimentação com uma frequência de 60 Hz. E às vezes eu ainda me perco nos 60 Hz que eu estava acostumado a fazer lá em Portugal, né? Então lá em Portugal a alimentação é 400 volts, 230 com 50 Hz. Tirar um 2 a mais aqui que ficou. Então temos a nossa alimentação trifásica com neutro e terra, 380 entre fases, 220 entre fase e neutro. Então nós vamos começar com a parte da potência. A potência é sempre legal você colocar um disjuntor motor. Eu recomendo que você trabalhe com o disjuntor motor, porque é melhor do que colocar o relé térmico. Então, coloca aqui o QM1. Então, é o nosso disjuntor motor. E a gente pode colocar uma corrente aqui, depois a gente coloca. O Jean Pontes está perguntando: dá uma dica de como organizar o desenho. Jean, dá uma olhada aqui, olha que interessante. Primeira coisa, a folha. Eu mantive como ela está. Eu coloquei o título aqui, alimentação. Primeira coisa que eu puxei aqui foi a alimentação. Coloquei as três fases, o neutro e o terra. O XZ, porque X é referente à régua de bordas. E o E é porque é de entrada. Entrada do quê? Entrada de alimentação. Então eu começo já colocando aqui, ó, as três fases, o neutro e o terra, e tenho aqui a minha régua de bordas, de alimentação. Tá legal? Então eu vou colocar aqui as setas de final, mas essa seta não precisa ter indicação nenhuma. Por quê que ela não precisa ter nenhuma indicação? Porque nesse momento eu vou fazer todo o comando em uma única folha. Então eu não preciso ter indicação aqui de referências cruzadas nesse momento. Vamos fazer um projeto completo aqui. Vocês vão acompanhando. Primeira coisa que a gente faz. Para deixar o projeto mais organizado, mais clean, mais polido, né? A gente começa pela parte de potência. Então, vou pegar aqui e vou passar as três fases na entrada do meu disjuntor motor. Então, vou ter aqui o meu QM1. Logo em seguida, logo a seguir do meu disjuntor QM1, eu vou colocar aqui, ó, habilitar o cursor, né? A linha auxiliar de cursor, para ficar bacana. Então, esse KM aqui será o KM1, contator do nosso motor. E aí, eu vou passar as três fases de alimentação aqui na entrada do meu KM1. Já vou colocando, observem que está organizado. E na sequência, eu coloco os quatro bornes aqui para depois colocar o meu motor. Então, coloco, faço a alimentação. Se aquela régua ali é a XZ. Essa régua aqui é a XP. Coloca aqui, ó, XP. Agora, o que eu posso fazer é numerar esses bornes, mas nesse momento eu ainda não vou numerar os bornes, porque nós vamos colocar mais coisas aqui. Aí eu vou pegar o nosso motor trifásico com terra, já passo a alimentação dele aqui, já passo o condutor de aterramento, e esse daqui eu vou chamar de B1. Coloco aqui, ó. B1. Se eu quiser mudar a imagem do motor, eu posso colocar uma imagenzinha para ficar mais bonitinho aqui, ó. Posso deixar um motor desenhado, que fica legal. Vou colocar um 2D estrela aqui, ó. Mostrando inclusive o fechamento, se está em estrela ou triângulo. Posso deixar fechamento em triângulo. Observa que ele já vai mostrando para mim o fechamento do motor. Olha que legal. O CADSIMO 4.0 ele tem essa vantagem aqui, ó. A gente consegue brincar com essa imagem. 2D em estrela, fechamento em estrela 380. Então, o fechamento para esse motor é justamente esse. Eu estou curto-circuitando as pontas 4, 5, 6 e alimentando as pontas 1, 2 e 3, o VW. E aí eu posso até colocar aqui, ó. L1, vou colocar assim, ó. Igual L1, V1. Igual L2 e W1 igual L3. Coloco aqui ao lado para deixar o fechamento, se eu quiser.
E coloco aqui que é o 2 mais V2 mais W2. Simplesmente juntos, curto-circuitados aqui. Fechamento. Estrela. Coloco aqui, ó, fechamento estrela. 380 volts de corrente alternada. Três fases. Mais terra. Posso colocar aqui, ó. Olha que interessante que está ficando o meu desenho. Então, estou fazendo um projeto aqui, já colocando todas as informações que eu preciso aqui, ó. Olha que interessante que está ficando o nosso projeto. E depois, no final da aula aqui, eu vou disponibilizar esse projeto. Eu vou mostrar o caminho para quem quer esse projeto aqui. Eu vou disponibilizar ele para vocês, tanto no formato PadSimu, quanto no formato PDF. Vou dar a dica daqui a pouco, como é que vocês vão fazer para conseguir isso daqui. Então, aqui, ó. Você começa e coloca o aterramento. Então, a parte de potência da nossa bomba, ela já está feita. Agora nós vamos fazer o quê? A parte do comando. Então, já fiz a entrada, já sei que a alimentação é três fases, 380 entre fase, 220 entre fase neutro, frequência de 60 Hz. Tenho ali cinco bornes de entrada, que são as três fases, o neutro e o terra. Depois a gente vai falar do dimensionamento, da parte de potência. Tá legal? E a gente vai acompanhando. Ó, Roberto Diniz aí. Ótimo, professor. Obrigado. Rita Diniz. Que ótimo, professor. Obrigado. Estamos aqui para ajudar. Agora nós vamos fazer a parte do comando. Mas antes, tem uma coisa muito importante que eu quero colocar aqui, ó, nesse comando aqui. Então, primeiro eu vou deslocar ele um pouquinho para cá. E sabe o que que eu vou colocar aqui, ó? O que muitos de vocês acabam muitas vezes por não colocar é o relé de falta de fase. Então vamos pegar aqui o relé de falta de fase. Deixa eu só encontrá-lo aqui. Cadê você? O relézinho de falta de fase. Aqui. Parte do relé de falta de fase, nós vamos pegar com três fases e neutro. A gente vai colocar ele aqui. Só que antes de colocá-lo, nós temos que colocar o quê? Uma base fusível para proteger. Então, uma base fusível com três fases e neutro. Só que o neutro, observe que não é fusível, é só um seccionador. Então, esse F eu vou chamar de F1. Fusível de 2 amperes é mais do que o suficiente para aquilo que nós vamos montar aqui. E agora sim eu passo os condutores de alimentação na entrada do meu seccionador fusível. Coloco aqui. Condutor neutro, passo também, e o condutor neutro já vem direto para o meu relé de falta de fase. Coloco aqui que eu vejo ele atuando depois. Esse é o meu KFF, o meu relé de falta de fase. Passei e está aqui, ó. Então a parte de potência eu já montei. Coloquei a parte de potência, um disjuntor motor, proteção para o motor. Condutor, dispositivo de seccionamento, fizemos o fechamento do motor em 380 volts, três fases com terra, alimentando U1, V1 e W1 com L1, L2 e L3, e juntamos o 2, V2 e W2. Temos aqui o relé de falta de fase com o seccionador fusível de 2. Beleza? O Rubens está perguntando aqui: Rubens, Rita, Nicolélio, Bartolomeu. Professor, como é melhor formar. Qual a melhor forma de se aliar os componentes do desenho? É dessa forma aqui. Você escolhe uma coluna e vai fazendo. Observe que eu estou na coluna B, na coluna C, e depois eu vou fazendo por colunas e linhas para garantir uma boa divisão e uma melhor estética do nosso desenho. Agora eu vou para a parte do comando. A parte do comando, então, primeiramente, eu vou fazer aqui, faz um acionamento de bomba simples aqui. A gente abriu Salve, só para tirar algumas dúvidas do pessoal aí. Então, esse vai ser o meu B1. Pode ser um jumper de 2 amperes. Perfeito. Coloco 2 amperes, curva C. Então, já coloquei ele aqui. E agora, eu vou passar o condutor de alimentação da fase 1. Na sequência, eu pego um contato normalmente aberto do meu relé de falta de fase. E aqui o contato não é 13 e 14, tem que ser 11 e 14 para ficar igual está na peça. Agora, olha que importante. O que você vai fazendo, você tem que ir salvando. Então, eu vou dar um nome para esse projeto aqui, ó.
Senão isso vai ser bomba de recalque. Coloca aqui, ó, bomba de recalque e salvo. Ok? Feito. Salvo aqui. E vou salvando. Bomba de recalque. Ok. Agora, tudo que eu fizer, conforme eu vou salvando, se porventura o Cadicimo fechar repentinamente, porque às vezes acontece isso, nós temos a opção de voltá-lo novamente e retomar de onde nós paramos. Então, vai fazendo e vai salvando. Então, coloquei aqui, já coloquei o relé de falta de fase. Agora, na sequência, eu vou colocar um borne, que é da minha XC, minha régua de comando, e é o borne de número 1. Ok, então coloco ele aqui e passo agora um cabo. Agora eu vou pegar uma boia de nível inferior. E quando a caixa está cheia, contato normalmente fechado e os cabos são. O comum é o preto e o que dá o contato fechado é o marrom. Então essa é a minha boia de nível inferior. Está feito aqui. Agora eu vou passar o condutor de alimentação para ela. E na sequência eu vou colocar outro borne. Só que agora esse daqui é o da XC. Só que é o borne de número 2. Ok? Então coloco o borne de número 2 e passo o cabo. Isso daqui significa que ela é externo ao quadro. Tá legal? Depois eu tenho que ver se o meu comando não vai ficar muito para baixo, aí eu tenho que ir ajustando aqui para caber na folha, porque eu peguei uma folha pequena. Ou o que eu posso fazer, caso veja que a minha folha está ficando pequena, eu venho aqui em arquivo, configuração, e no formato da folha que está A4, eu mudo para o formato A3. Aqui na expressora de linha eu coloco 1, coloco para não imprimir em cores. Ou posso deixar para imprimir em cores. Isso vai ficar a critério de vocês, tá legal? Vou deixar OK aqui. Observa como agora, ó, ficou maior a minha folha, ó. Agora como eu ganhei espaço, agora eu posso até centralizar um pouco mais o meu desenho aqui, ó. Deixar ele um pouco mais amplo aqui, ó. Porque agora eu tenho espaço na folha para trabalhar sem ter o menor problema. Agora, na seletora, a seguir da boia de nível inferior, eu vou colocar uma seletora de manual e automático. Eu vou deixar aqui, ó, uma seletora de manual e automático. Passo o cabo para minha seletora de manual e automático. Essa daqui é a minha SL1. Ela é automático e manual. Coloco aqui 1, 3, 2 e 4. E ponho para marcar. Beleza? No automático, na sequência, então, aqui, para acionar o K1, o que que eu vou fazer? Vou pegar um outro ordem aqui. Coloco, passo cabo de alimentação. A XC está no 2, agora eu vou pegar o XC número 3, que é o meu terceiro borne. Olha que interessante que está ficando aqui, olha aqui um projeto completo, com todas as dicas para vocês aí. Agora eu vou pegar a boia de nível superior. A boia de nível superior, quando a caixa está cheia, contato normalmente aberto. Essa é a nossa BNS. Cabo preto e azul. Então, essa é a nossa boia de nível superior. Passo o condutor de alimentação para ela e na sequência já coloco o outro borne aqui, só que agora o borne de número 4. Então, eu já sei que eu tenho bornes. Inclusive, isso me ajuda a fazer a lista de peças depois. Fica muito mais fácil fazer a lista de peças depois. Agora, eu vou pegar a bobina do nosso contator, coloco aqui. Esse é o KM1, ok? E passo o cabo aqui. Já o manual, eu nem preciso fazer contato de selo. Eu ponho aqui, ó, e ligo direto. Quando dá para manual, a bomba vai automaticamente ligar já. Estou fazendo o um comando mais simples para vocês não terem nenhuma dificuldade na hora de executar. Agora, o que que eu vou pegar aqui? Eu vou pegar uma lâmpada para indicar que a bomba está parada. E uma lâmpada para indicar que a bomba está em funcionamento. Então, esse daqui é do KM1. Vai ser o 1. E esse daqui é o KM1. Deixa eu colocar esse daqui, o
33, 34. O da bomba ligada e o da bomba desligada. Agora eu pego duas lâmpadas. Pego aqui duas lâmpadas, coloco em paralelo. Essa é a H1, na cor vermelha. E essa na cor verde vai ser H2. Coloco aqui e vou salvando para não correr o risco de perder tudo aquilo que eu já fiz. Legal. E agora eu vou pegar só o cabo de alimentação aqui, ó, que vem da seletora. Coloco aqui também, ó. Gente, o comando é muito simples, é muito fácil, um comando muito usual. Dá para vocês ganharem uma grana aí, fazendo um trabalho por conta. Então isso é bem simples, a gente está fazendo já para facilitar a vida aqui. Agora coloco o condutor neutro e passa o condutor neutro até aqui. Agora chegou a hora da verdade. A gente tem que ver se funciona, né? Agora eu montei, mas essa Como? bomba funciona Ou não funciona? então agora que eu vou apertar no play, Primeiro eu preciso ver se está tudo identificado. Beleza? Tudo devidamente identificado. Essa daqui é a lâmpada de desligado. E essa é a lâmpada de ligado. Agora é a hora da verdade. Agora a gente verifica se funciona. Se eu me enganei, posso me enganar. Sabe? Aperto o play. Armo primeiro a base fusível. Agora, observe. Quando eu armo a base fusível aqui, vai alimentar o meu relé de falta de fase. O meu relé de falta de fase vai fechar esse contato 11 e 14 aqui, dando condição. Então, eu vou armar o disjuntor motor da bomba. Vou armar o disjuntor de comando. E vou armar a minha base fusível F1. Então aqui, ó, eu vou colocar F1. Quando eu coloco F1 aqui e armo, automaticamente energizou aqui. E aí vai fechar o contato 11 e 14 do meu relé de falta de fase. Observe que ao fazer isso, a bomba aqui, a lâmpada de sinalização que indica que minha bomba está parada, Já acendeu. agora o que que eu vou fazer? A boia de nível Inferiores. fechada. Então, observe que apagou a lâmpada. Só que quando faltar o nível, eu não quero que essa lâmpada pague. Como que eu faço isso? Então, eu troco, pego essa alimentação daqui, ó, agora, e vou buscá-la, sabe de onde? Vou buscá-la dali de cima. Eu apago aqui, habilito aqui, eu pego da saída do relé de falta de fase e coloco aqui, ó. Olha que interessante agora. Eu vou armar novamente. E observa que mesmo quando eu acionar a boia agora de nível inferior, indicando que não tem água, a bomba continua parada aqui, ó, continua desligada. Entendeu? Então, aqui, ó. Beleza? Agora, a partir do momento que eu estou em automático e eu pressionar a BNS aqui, ó, eu fechei aqui novamente, pressionando BNS, olha o que acontece. A boia de nível superior fechou o contato de KM1, energizou a bomba, está rotacionando no sentido horário, com fechamento estrela que nós fizemos, e aqui acendeu a lâmpada verde, indicando que a minha bomba está em funcionamento. Agora, deixa eu fazer só uma coisa, eu retiro esse daqui que eu não preciso. Armo todo mundo novamente. E agora, em manual, quando eu coloco para manual, automaticamente já vira e ela já entra em funcionamento. Então, o nosso comando está feito aqui, ó. Pronto. Tá pronto o nosso comando aqui, ó. Legal? Então agora nós já vimos aqui o diagrama feito com a proteção para falta de fase, proteção para o motor. Temos a proteção de reservatório para bomba, nível inferior. Indicação de estado com nível superior, que é o que vai fazer funcionar de forma automática e manual.
Agora, se eu quiser incrementar o meu diagrama para ele ficar melhor ainda, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar a indicação de falha térmica, certo? Então, eu vou pegar mais um contato aqui. Eu vou pegar um contato aqui agora, normalmente fechado do meu disjuntor motor. E vou colocar aqui. Vou colocar uma lâmpada amarela intermitente, que vai dar indicação de falha. Ok. Vou pegar agora um contato do meu relé de falta de fase. Vou colocar aqui, vou colocar uma lâmpada vermelha também, para dar indicação do quê? De falta de fase. Essa é vermelha, é H4, falta de fase. Essa daqui é H3, falha térmica, que é amarela. Ok? E agora a gente vai verificar se ficou bacana ou não. Coloco aqui. Faço o cabeamento. E vai para cá. Agora o que que a gente faz? Só coloca um nozinho que ficou faltando aqui embaixo. Passa o cabeamento entre os contatos e também aqui as nossas lâmpadas. Sobe aqui e interliga todo mundo. E falta o quê? Nomear. Se você não nomear os equipamentos, não vai dar certo. Esse daqui agora é o QM1. E esse daqui é o KFF, que é o 11, 12. Então, portanto, esse contato está errado. Esse contato tem que ser um contato normalmente fechado. Olha o equívoco aqui, pessoal. A gente pega aqui, ó, um contato normalmente fechado, 11 e 12, KFF. Agora sim, salva para não perder o que foi feito. E aperta o play. Observa que, ao apertar o play, seu armário disjuntor de comando não aconteceu nada. Mas se eu quero indicação de falha, então eu não posso pegar antes do contato. Depois do contato, tem que pegar antes do contato aqui, ó. Então, aqui eu tenho que passar uma linha. Esses são pequenos detalhes que você vai pegando conforme você vai projetando. Pego aqui. Sobe. E sobe todo mundo para cá. Porque a linha de sinalização vira uma linha comum aqui entre os contatos. Coloco, observem. Ao armar o disjuntor de comando, a lâmpada que indica que a bomba está parada já está acesa. A lâmpada de falha térmica está acesa e a lâmpada de falta de fase também está acesa. Então, observa o que é que vai acontecer aqui. A partir do momento que eu armar a base fusível, o relé de falta de fase é alimentado, o contato fecha, esse contato abre e a lâmpada apaga. A lâmpada intermitente amarela de falha térmica está acesa porque o disjuntor motor está desarmado. Em todas as indicações são vistas e enxergadas na porta do quadro. Agora que está tudo feito, quando o quadro entrar em funcionamento, acionando a bomba, observe, a luz está acesa. Meus amigos, eu só abri essa aula aqui hoje para falar um pouquinho de cada cima com vocês. Eu sei que vocês gostam, então nós já fizemos isso. Para quem tem interesse em saber mais, aprender mais sobre comandos elétricos, CADCIMU, projetos elétricos e muito mais, acesse o link aí na descrição do curso. Eu vou conseguir mostrar muitas coisas para vocês. Inclusive, quem quiser fazer parte do nosso curso de comandos elétricos, vou deixar o link aqui para vocês. Eu vou deixar disponível aqui. Eu sei que alguns de vocês podem perguntar, então o link para o curso de comandos elétricos está aqui. E agora é o momento que vocês podem perguntar aqui, ó. Alexandre, olá, professor. Faltou ver os três tipos de tag do cabeamento do método lead lá no curso. Natal, Ale, não acredito que você não viu. Eu fiz três aulas específicas falando, desenhei, mostrei. Confere lá que essa aula já está lá, hein, Ale? Se ficou alguma dúvida, manda mensagem para mim, porque essa aula já está no curso.
do método Lead. Beleza, Alexandre? E aproveita e diz aí, o curso foi bom ou não? Já pode comentar aqui. Porque se o curso não foi bom, tem que dizer a verdade aqui também. Será que esse professor aqui sabe ensinar alguma coisa ou não? Pessoal, aqui agora é o momento que vocês podem perguntar o que vocês quiserem. Eu vou deixar uns minutinhos aqui para essa dúvida. Quem quiser saber mais sobre o curso de comandos elétricos, o link está aqui, acabei de colocar nos comentários aí. Sintam-se à vontade. E o projeto é o seguinte: eu vou disponibilizar no Instagram. Eu vou postar um story da aula de hoje. E quem me mandar mensagem no Instagram, @elétricaracional, eu vou até colocar aqui, ó, @elétricaracional, eu mando o projeto. Tem que me mandar mensagem lá no Instagram. Ou me mandar mensagem no Instagram. O Darvan Dusk aqui. Hello, do you speak English? Você pode colocar a legenda. Ok? Pode colocar a legenda aí. Não vai ser em inglês, vai ser em português. Legal? Então, pessoal, olha lá, o Alexandre colocou, foi bom, vale a pena, tá vendo? Ale, as aulas estão lá, Ale. Qualquer dúvida, é só mandar lá no grupo, que a gente está à disposição para isso, tá legal? Pessoal, essa foi a aula de hoje. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado aqui. Foi uma aula rápida para falar sobre projetos de comandos elétricos, né? Então eu vou. Ah, deixa eu virar o PDF para vocês visualizarem como é que fica. Então, como é que fica aqui quando a gente coloca o PDF? Então, agora eu vou pegar isso daqui, eu vou só ajustar e vou gerar o PDF. Para gerar o PDF, eu venho com a tecla Ctrl e a tecla P. Eu vou escolher aqui como que eu vou imprimir. Eu posso pegar o PDF Creator, Microsoft PDF. Deixa eu ver. Nesse computador aqui, por acaso, eu não tenho o PDF Creator. Vamos tentar esse Microsoft PDF. Imprimir em arquivo, preferências, paisagem, avançado, tamanho A4. Ok. Vamos ver se vai sair ok aqui. Vamos ver se ajustou, porque com o PDF Creator fica mais fácil. Vamos ver aqui como é que sai aqui. Senão, eu vou ter que instalar o PDF Creator aqui para mostrar para vocês como é que faz. Beleza? Então, a gente gera o PDF. Quando você gera o PDF, é importante você configurar como é que você vai fazer essa impressão. E como que você configura a impressão? Arquivo, configuração. Você deixa para imprimir em cores ou em preto e branco. A espessura de linha, eu aconselho sempre deixar a espessura 1, ele vem pré-definido como espessura 2, então o ideal é você deixar como 1. E vamos mandar imprimir aqui para ver. Deixa eu ver se ele já habilitou aqui. De vez em quando ele dá uma travadinha, é normal, o CADSIMU às vezes tem dessas coisas. E aí eu vou disponibilizar para quem entrar lá no Instagram, @elétricaracional, e me marcar, eu vou disponibilizar esse diagrama aqui. Você tem que disponibilizar, tem que me marcar lá. Olha, o programa travou. Lembra que eu falei para vocês? O software às vezes trava. E agora? A gente se desespera? Não. Fecha, como nós já salvamos, a gente sabe o nome, a gente fecha ele aqui, ó. O programa não está respondendo, a gente fecha o programa. Que tristeza, né? A gente vem aqui e abre ele novamente. Aqui, CADSIMU 4.0. Abre. Coloca a senha 4962, abre ele aqui e Ctrl O, bomba de recalque. Já está aqui o nosso projeto novamente. Olha que interessante. A gente não perde. Rita Diniz, seguindo a página, eu vou fazer o curso. Tem certificado? Sim, se você fizer o curso de comandos elétricos, que foi desse link, mandei nos comentários aí, Rita. Tem direito a certificado de comandos elétricos, sim. Com certeza, é só clicar nesse link aí, tá legal? Então agora eu vou arquivo, imprimir, vamos ver se vai dar aqui. Como eu estou sem o PDF Creator, pode ser que não dê muito certo aqui, existe essa possibilidade. Então vamos ver aqui, ó. Ele está travando, não está indo, mas aí eu vou mostrar. Aliás, tem vídeo aqui de como imprimir no canal, eu vou mostrar para vocês, porque eu vou ter que instalar o PDF Creator aqui. Então eu vou fazer um outro vídeo mostrando como é que instala o PDF Creator, como que você faz para imprimir utilizando ele. E aí fica bem simples. Pessoal, por hoje é isso.
Era para ser uma videoaula mais rápida, mas eu estou vendo que eu já acabei me estendendo aqui, porque eu falo bastante. E se vocês tiverem qualquer dúvida, sintam-se à vontade para me perguntar agora. Fale agora ou não, não precisa se calar para sempre. Vocês podem perguntar sempre que vocês quiserem, coloquem nos comentários. Eu abri essa live aqui para falar um pouquinho de Catecismo, muita gente pedindo, muita gente comentando. Então, eu acabei bolando esse projeto aqui de última hora, fazendo um acionamento de uma bomba de recalque. A gente fez. Já colocou, viu que funciona, atestado, está aprovado. E aí? Pessoal, um bom descanso, um bom jantar para aqueles que vão jantar, para aqueles que já jantaram, um bom descanso. Podem assistir essa aula quantas vezes vocês quiserem, porque esse conteúdo aqui é feito para vocês, para que vocês possam estudar, colocar essas aulas em práticas e também começar a fazer uma renda extra, ganhar um pouco mais, trabalhando com comandos elétricos, não apenas de forma prática, manual, mas também projetando seus comandos, testando tudo isso daí. Legal? Forte abraço, um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até a próxima aula. Tchau, tchau! Opa, tem uma pergunta aqui. Antes de ir embora, olha, eu dei tchau e a próxima pergunta. Olha, quando terminar todas as aulas, nos finais de cada aula, só pode deixar um projeto em PDF. Obrigado para estudar. O PDF, meu Geraldo, é para quem me marcar lá no Instagram, mandar mensagem lá no Instagram, eu vou disponibilizar o projeto. Arroba, e fica nacional. Bom descanso para todos.